As regras de segurança impostas pela Direção-Geral de Saúde e pelo Governo, os alunos foram entrando um a um, controlados por dois funcionários da escola que iam dando indicações para que essas regras fossem cumpridas. Liliana Cunha, aluna do 12º ano, deu também o seu testemunho. Eu acho que vou correr bem, porque acho que a escola tomou as medidas adequadas e acho que vamos todos respeitar todas essas medidas. Eles agora estão bastante responsáveis, também têm sido alertados pelas notícias e acho que já viram bem a situação do país, tanto como do mundo, porque isto atingiu ao nível mundial, não é? E eu acho que eles estão bem alertados ao perigo que isto pode ser e que pode prejudicar bastante a saúde das pessoas. As aulas de Zoom são bastante práticas, é verdade, mas eu acho que na escola acabamos por captar melhor todos os conhecimentos, porque atrás de um computador ninguém sabe se a pessoa está realmente atenta, e aqui acabamos por também ouvir o professor e ele explicar e interagir connosco, acho que é muito mais fácil. Estando numa situação extraordinária, não quer dizer que daqui a uma semana, daqui a duas semanas, esta situação extraordinária não seja já uma situação normal, que estamos habituados, está rotinada. Portanto, estamos nesse processo, estamos nesse momento. Daqui a uns dias vamos avaliar novamente a situação, como é que está a correr, o que é que se justifica, não se justifica, mesmo em termos de horários, de cumprimento de horários, se há necessidade deste processo ter este rigor todo, a responsabilidade dos miúdos, uma vez que são miúdos que já têm, portanto, estão no 11º, 12º ano, já têm 16 anos mais, são adultos, são responsáveis e estão a cumprir tudo a mais que 100%, todas as indicações que lhes são dadas, eles seguem-nas, é só mesmo uma questão de rotinar este processo. E temos condições para que isto corra bem e daqui a uns dias podermos estar todos bem. As aulas presenciais são concentradas em blocos para evitar que os alunos se desloquem à escola muitos dias. Dentro da sala de aula, apenas pode estar um aluno por secretária e todos sentados na mesma direção. A cantina, é evidente que este processo de recomendações é para todos os espaços comuns estarem fechados e entendemos que a cantina, em vez de servir refeições e elas serem consumidas no local, para já, nesta fase, vamos servir as refeições em regime takeaway, portanto os alunos chegam à cantina, recebem a refeição e dirigem-se às suas casas e depois é que vão consumir as refeições. Assim como todos os outros espaços da escola, todos os espaços comuns, digamos assim, estão fechados. Bufete, biblioteca, portanto todos os espaços comuns da escola estão fechados, certo? Portanto, por essa razão, na cantina não quisemos abrir grande exceção. Agora, depois, daqui a uns dias, podemos reavaliar esta situação também. É evidente que se algum aluno precisar de alguma coisa do bufete ou da biblioteca, não ficará sem esse serviço. Portanto, os funcionários que estão no pavilhão vão se encarregar de se deslocar a esses espaços e de providenciar aquilo que seja necessário. Então este regresso é quase como o início de um novo ano letivo? Este regresso é o lançamento de um ano letivo diferente, atípico, sem dúvida nenhuma, que mesmo em termos de trabalho e de reajuste da rotina diária dos professores, dos alunos, dos auxiliares, é o regressar para uma nova época, sem dúvida nenhuma.
Os alunos entraram às 9 da manhã e saíram à 1 da tarde.